Chegou o grande dia, um dia marcante na história da nossa cidade, nossa querida Ourinhos. Neymar, tão falado Neymar, um cracaço de bola, diga-se de passagem, não deixa dúvida para ninguém. Os números dizem isso em termos de conquista, em termos de alavancar o futebol, principalmente do time da Vila Belmiro. E Deus quis que nesse dia maravilhoso, num final de semana que choveu, mas segunda-feira, Deus é brasileiro, a BN Canal 22 está começando seus trabalhos, mostrando nesse dia ímpar na cidade de Ourinhos, Neymar. Atleta mundialmente conhecido e que vai proporcionar alguns minutos que valerão por uma eternidade na vida dessas crianças oriense, onde o intuito máximo é mostrar sim o futebol, mas principalmente o sonho dessa garotada que pode ser realizado. Cuidado com isso, o sonho pode ser realizado para poucos, a realidade é outra, mas é importante que ele está aqui em nossa cidade, graças a Deus, e vamos tentar trazer com ele uma entrevista falando da importância do estudo das crianças, a importância da igreja, da religião, a importância da família. Caso conseguimos isso, será um feito para nós importantíssimo, porque o amigo sabe que a gente também trabalha com projeto social. O intuito está conseguido, o jato está chegando, a ABN está no aeroporto com a Abner Tinello. Nós estamos no Clube Atlético Oriense e você continue sentadinho no sofá, na sua varanda, que a partir de agora a pancada é comigo, a bola vai rolar aqui embaixo e esse povão oriense e de região vai ver um grande espetáculo a partir de agora no Canal 22, porque você sabe, Canal 22 é o melhor de Ourinhos para você. Olá amigos da BN TV, estamos começando a transmissão hoje aqui no seu canal, o canal da família de Ourinhos, em frente ao aeroporto municipal de Ourinhos, porque daqui a pouco chega um jato, o jato de um dos maiores jogadores da atualidade do Brasil e também uma das novas esperanças, e talvez a maior esperança da seleção brasileira de futebol. Estou falando de Neymar Santos Silva Júnior, que daqui a pouquinho está chegando aqui em Ourinhos para inaugurar uma escola de futebol Meninos da Vila, que leva o seu nome. E você vai ficar sabendo tudo isso aqui na BN TV Canal 22. Legal, muito legal. Vai subindo esse cartaz aí. Abre lá pra gente ver, Léo. Traz aí, Neymar Júnior. Te amo muito. Pessoal de Ourinhos? É de Ourinhos? Aquela pergunta que não quer se calar. Vocês estão aqui pra ver quem? Tá baixinho, quem? Neymar! Beleza, vamos tentar trazê-lo aqui. Vamos trazê-lo aqui. Tá chegando no aeroporto, dentro de meia hora vai estar aqui. Bom, gente, olha que curiosidade. Nós sabemos que o Neymar é santista, né? Mas nós temos dois palmeirenses aqui esperando o Neymar. Esse aqui é o Vitor, tudo bem, Vitor? Por que que um palmeirense está hoje, segunda-feira, 9 horas da manhã, no aeroporto de Ourinhos, esperando o Neymar que joga no Santos? Porque eu gosto dele. E por quê? Mas palmeirense gosta de santista? Ou você não liga? Ah, eu não ligo. Não, vamos conversar com seu pai então. Tudo bem, amigão? Tudo bem. Seu nome? Alexandre. Alexandre, e essa história? Ele é fã do Neymar? Afinal, o Neymar hoje é o maior jogador brasileiro da atualidade, né? Isso, então. É fã de craque, né? Já que o Palmeiras tá com... tá feio com falta de craque, tem que apelar para outros times. E como ele gosta do Neymar, eu trouxe ele aqui pra ver. Vocês estão vendo a situação? Eu não vou nem falar que time que eu torço, mas hoje é o que o nosso amigo falou aqui. É, o Palmeiras está com falta de craques e vê o craque hoje o Neymar aqui, né, Vitor? Não é brincadeira não, né? Afinal, esse menino aí tá fazendo nome no mundo inteiro e sem dúvida nenhuma é a maior esperança da seleção brasileira de futebol hoje, não é verdade? Verdade. Promete, né? Vamos ver se... Se ele arrebenta na Copa aí, a seleção, né? Porque a seleção também não tá... A seleção também tá deixando a desejar, mas eu acho que dessa vez
O Neymar vai arrebentar, daqui a pouquinho nós vamos tentar falar com ele. E o professor Newton já está lá no Oriense para fazer a cobertura lá, mostrar tudo que está acontecendo lá. Vamos ligar para ele, vamos ver o que está acontecendo lá no Oriense, nesse momento, com o professor Newton, se é que ele não está gravando alguma entrevista, né? Alô, professor Newton! E aí, meu querido Adler? Tá onde? É dentro do estádio do Clube Atlético Oriense, onde uma manata de gente está chegando, gente como gente, alimento, não perecível, meninas bonitas, homens feios. Está chegando todo mundo aqui, a BN daqui. Canal 22, registrando tudo, meu querido Adler Cinello. E nós estamos aqui diretamente do aeroporto de Ourinhos. O jato não chegou ainda, Newton, mas daqui a pouquinho o Neymar está chegando aqui, trazendo esperanças aí para a cidade de Ourinhos com essa escola aí, Meninos da Vila, onde você vai conversar com ele e com o Fino daqui a pouquinho. Beleza, estamos prontinhos aqui, já já pegamos o Fino, pegamos as personalidades dessa festa e o principal, né, que é o tal de Neymar, aquele cabelinho loirinho, que importa zagueiro, toca volante no mundo inteiro, um dos homens mais falados do meio esportivo do mundo, é isso, Wagner? Exatamente, tio, daqui a pouquinho nós voltamos aí com você então. Eu vou fazer mais algumas imagens aqui do aeroporto. Daqui a pouquinho eu ligo pra você. Um abraço. Outro abraço pra você. Quem ganha com isso é quem tá ligado pra melhor. Melhor de Ourinhos pra você. Melhor de Ourinhos pra você. É isso aí, pessoal. O professor Newton já está lá no Clube Atlético Oriense. Tá chegando um santista aqui. Vem aqui, faz favor. Qual é o seu nome? Yuri. Yuri, você pelo jeito é santista, né? Ou você tá só fantasiado hoje? Sou santista. Santista? Gosta do Neymar? Uhum. Vem aqui, pai. Vem aqui conversar com a gente. Olha só, gente, o carinho das crianças com o Neymar. É, tudo bem? Qual é o seu nome? Newton. Bom, é o nome do professor Newton que está gravando lá no Oriense. Diga uma coisa para nós. Qual é essa paixão? Já começa de criança? Vem de pai para filho? Como que é? Isso já vem na terceira geração já. É de vô para pai, de pai para pai e agora filhinho. E esse aqui nasceu numa boa época. Quantos anos você tem, filhinho? Quantos títulos? 6 anos, 6 títulos. Imagina só o tanto que nós sofremos. Ó, os palmeirenses ali não é bom nem entrar na conversa, mas parabéns pra você aí. Tá contente hoje? Vai conseguir ver o Neymar? Uhum. Ô, Newton, o que que representa isso pra você? Talvez pra ele que tem 6 anos, talvez não entenda muito, mas você, acompanhando toda essa trajetória do Santos, essa trajetória do Neymar, o que significa o Neymar estar em Ourinhos hoje? Pai do céu, é um evento que acho que nunca mais acho que vai poder voltar aqui nessa cidade. O craque, daqui a uns dias tá indo embora pra Europa, né? Não sei quanto tempo eu consigo segurar ele. Mas eu acho que é um evento marcante que vai ficar marcado na nossa cidade. Porque como o Ronaldo foi a Prudente, o Neymar tá vindo em Ourinhos. E ele é santista de coração como nós. Independente dele ser santista, gente, ele é uma das maiores esperanças da atualidade da seleção brasileira, dessa nova seleção. E a BNTV está aqui para cobrir, para mostrar para você esse momento, talvez um momento único. Momento em que o Neymar vem até a nossa cidade, a cidade de Ourinhos, para inaugurar a Escola de Futebol Meninos da Vila. E nós vamos acompanhar, vamos dar uma olhada lá dentro do aeroporto, como que estão os preparativos, mas cada vez mais chegam pessoas aqui no aeroporto e o Oriense está lotado já de pessoas esperando a chegada no Neymar. Daqui a pouquinho nós voltamos. Qual o seu nome? Daniel! Se você tivesse que pedir alguma coisa pro Neymar quando ele vier aqui na Alambrado, o que você vai pedir? Você, como você chama? Thalia. Thalia? Isso. Quantos anos você tem? 14. Me diga uma coisa, você é corintiano ou santista? Sou palmeirense. Palmeirense, valeu. Me diga uma coisa, mas vale a pena, isso é a mistificação. Se você quisesse pedir alguma coisa pro Neymar, o que você falava hoje? Um beijo e uma foto. Um beijo e uma foto. Quantos anos você tem? 11. Qual o seu nome? Natália. O que você pediria pro Neymar? Um beijo. Um beijo. E você? Natália. Um beijo. E você também, um beijo. E você? Um beijo. Um beijo. Vamos trazer então, quem sabe, um beijo do Neymar pra essa garotada. A BNTV, dia ímpar na cidade de Ourinhos. Visita do Neymar também aqui no 22. Melhor de Ourinhos pra você.